Bora, rapaziada, meio-dia e 40, né? Hoje é sabadão, começando aí mais um dia de trabalho, assistindo o um videozinho aí do canal. Beleza, tropa? Atualizar o nosso quadro aqui. Eu não atualizei ainda, mas ontem eu fiz 499, vocês viram no vídeo de ontem, né? E a nossa meta mensal aí de 10k. Beleza, rapaziada? Claro que não é 10k bruto e nem vai ser 120 mil bruto no final do ano, mas pelos cálculos que eu fiz, a gente consegue pelo menos sair da lama, né? Eu virei janeiro bem enrolado financeiramente por não fazer planejamento. Então, tem custo, né? Financiamento, proteção veicular, manutenção do carro. Então, a gente dividiu esses custos, né? E chegou a esse valor pra gente poder pelo menos respirar. Então esse ano tô metendo marcha mesmo com força, tá, rapaziada? Trabalhando mesmo pra caraca, né? Mas tô cansado, né? Mas é isso, não tem jeito. Eu mostro aqui a minha realidade como motorista de aplicativo, tá? Não é fácil, ninguém falou que ia ser. E no meio desse pagode todo a gente continua trabalhando, continua indo pra cima. Porque além desse aqui tem mais dois, né? Pra trazer o pão de cada dia, né, filho? Uhum. Um beijo, papai. Quem é o campeão? Quem é o bravo? Bate aqui. Com o tempo, a gente vai conseguindo se ajustar financeiramente, a gente vai conseguindo ter aquela estabilidade no final do mês. Obviamente, vamos trabalhar, vambora. Marcha. E é isso aí, rapaziada. Hoje também, né, falar pra vocês, ó, dia 22, sabadão, tá? Tá um dia muito bonito, um sol bem bacana, rapaziada. Então isso dá um movimentãozinho, tá? Apesar de hoje ser final de mês, né? Final de mês é aqueles piques. Vacas magras, KM pagando mal, as corridas pagando mal. A Uber aí abaixou a tarifa do Black, do Pop, do X, né? Tem corrida batendo aí a 1,10 o KM, né? Então, tipo assim, a gente tá vivendo as vacas magras. Final de mês é assim mesmo, né? Início de mês vai melhorar e acredito que em agosto as coisas começam a melhorar de novo. Então, a gente vai sobrevivendo, tá? Eu não posso ficar aqui também só reclamando, né? Tem que trabalhar, mano. Não tem jeito. Não tem outra coisa pra fazer da vida. Então, tem que trabalhar, mano. Não tem desenrolado, tá ligado? Vocês viram ali, meu, tem três melequentos dentro de casa e eles não querem saber de tarifa. Eles querem saber de ter comida na geladeira. Entendeu? Então, não tem desenrolado, beleza? Por isso que eu mostro aqui a minha realidade, tá? E se você não me conhece, o meu nome é Miguel Júnior, sou conhecido como Miguelzinho. Eu sou motorista de aplicativo aqui na cidade maravilhosa. Eu moro em São Gonçalo, né? Mas eu gosto de trabalhar no outro lado da poça, né? São Gonçalo, quem não sabe, região metropolitana do Rio de Janeiro, né? Cidade vizinha Niterói. E atravessando a ponte, nosso maravilhoso, wonderful Rio de Janeiro. Beleza, rapaziada? Bom, vamos começar a trabalhar. Vou ali abastecer o Tigrinho, zerar o nosso trip aí, né? E meta de hoje aí, 5 perninhas. Vamos para as 5 pernas hoje, porque eu tô muito cansado, né? Fisicamente, emocionalmente. Então eu vou tirar 2 dias de folga e aproveitar que é final de mês. Amanhã a pista vai estar boa, mas amanhã é a apresentação da Vitória. E Vitória, amanhã é a apresentação da Vitória, minha terceira filha acabou de nascer. E amanhã e segunda-feira eu quero dormir, hibernar, dormir o dia inteiro pra carregar a bateria aí pra essa semana aí, que eu só acho que semana que vem vai ser bem dolorido aí a pista, né? Final de mês de junho, vixe, mano, quero nem imaginar, beleza? Não vou sofrer por antecipação. Bora abastecer o Tigrinho e trabalhar, vambora, hein? Chama! Aí, ó, bateu centro de Icaraí, né? Rapaz, que corridinha, mano. As corridas hoje estão pagando muito mal, rapaziada. A galera tá sentindo, tá? As corridas na 99 pagavam assim pra mim, tá? A Uber reduziu a tarifa, eu acho que tá perdendo passageiro pra 99. Porque na 99 sempre foi isso aí, tá? Vaquinhas magrinhas, né? É isso, né? Tá difícil, hein? Falar pra vocês não tá fácil, mas vambora. Bateu uma de R$36 pro centro do Rio, velho. Aí eu falei, pô, 99 carona, agora virou Uber carona, hein? Agora vocês estão sentindo na pele o que eu vivia.
É, parceiro. Não é fácil. Vambora, vambora. Bora pra Cambuinhas. É o que tem pra hoje, é o que tem pra hoje, hein? Vamos aproveitar o que tem pra hoje, hein? Vaca magra tem que entender as estações, é o que eu falo, é o que eu falo. Blindar a mente, blindar a mente. Quando a pista tá boa, todo mundo fazendo mil, é mil pra lá, é mil pra cá. Aí, né? Todo mundo feliz, tirando... Caraca, olha o pão de açúcar, dá pra ver daí? Tá estourado aqui, ó. Olha lá. Caraca, mano, olha o pão de açúcar. Né? Quando tá todo mundo fazendo milzão, é milzão. Mil, pá. Agora o bagulho tá doido, filho. É vaqueta magra. Vaqueta magra. Aí que você tem que aprender a fazer dinheiro na dificuldade, né? Fazer dinheiro do bom mole. Quero ver na dificuldade, ó. Muito controle emocional. Tá? Ó, que vista maravilhosa. Muito controle emocional. Blindar a mente. Porque enquanto tá todo mundo reclamando, né? Eu também tô reclamando também. Por dentro eu tô bolado, né? Por dentro eu tô bolado. A verdade é essa. Mas aí eu vejo essa vista maravilhosa, a revolta vai embora rapidinho. Entendeu? Mas não tem jeito, mano. Tem que trabalhar, pô. Nas vacas armadas tem que trabalhar, pô. Aí quando tá lá, chega dezembrão, todo mundo tirando onda, macetando, ou então só fazendo aquela metinha e indo embora. Aproveita o início do mês. Aproveita os inícios de mês, aproveita as promoções. Uber, ó, quanto tempo o Uber não me dá um turbo? Né? Aí eu vou ficar aqui chorando? O bagulho tá doido, tá doidão. E é isso, mano. E é isso. Eu te ensino a ganhar dinheiro mesmo nessas dificuldades. Primeiro de tudo, blinda as emoções. Tá? Blinda as emoções. Acompanhe pessoas que vão fazer você melhorar o seu faturamento, né? Porque não adianta só ir na internet, reclamar e não fazer nada pra melhorar a situação, né? Vamos pra cima, vambora. Sem chororô. Bora. Por isso que muita gente não gosta de mim, tá ligado? Por isso que muita gente não gosta de mim. Porque, né? Em meio às dificuldades, a gente consegue manter a moral da tropa elevada, irmão. Na guerra... não ganha o melhor exército. Na guerra ganha a moral que tem a tropa que tem a moral mais elevada, meu irmão. Né? Imagina as dificuldades. Soldados desistir da guerra. Né? Eu não posso desistir da minha guerra, não. Porque tem lá meu país lá, ó. Três melequentos lá em casa, lá, cheio de fome. Né? Então não posso desistir da guerra. Vou lutar até o fim, mano. Vambora. Vambora, vambora, vambora. Sem chororô, vambora. Aí, tropa. Praia de Cambuinhas, estou eu, ó. Acabei de desembarcar passageiro aí, muito top, maneiro, né? Que área de pobre aqui, beleza? Tropa, enquanto eu tô com a PP ligado aqui, né? Esperar a nossa próxima corrida, vou falar um negócio pra vocês. Agora é papo reto, tá? Agora é sério, agora é sério. Rapaziada, vamos lá. Eu gosto muito de ler, né? Estudar. E na Segunda Guerra Mundial... que tinha um comandante lá que ele só ficava dentro do bunker e ficava manobrando os soldados a 70 km de distância do front. Ou seja, a moral da tropa, ó, ia lá embaixo. Esse cara ficou mal falado. Aí botaram outro cara pra comandar o exército aliado. Pô, aí esse cara ia pro front, esse cara ia lá lutar com a tropa. Então, por mais que tava difícil, por mais que tinha dificuldade, esse cara levantava a moral da tropa. Então essa é a minha função aqui, tá? Assim que eu me sinto quando eu saio pra trabalhar. O conteúdo aqui é diário, irmão. Tá ruim pra tu? Tá ruim pra mim também. Mas o pai tá aqui, meu irmão. Não vou te abandonar, não. Não vou pular do bar. Entendeu? Cola comigo. Cola comigo, pô. Entendeu? Essa é a função do 01. Essa é a função do comandante da tropa. Levantar a moral dos soldados. Eu tô aqui pra isso, pô. É igual lá no Jesus lá. Na tempestade, o pau quebrando, tempestade, o mar revolto, pai, Jesus só dormindo pra caraca. Até que os caras falaram, ó, chama o mestre. Chama o cara que ele resolve.
Mestre, estamos afundando. Vai, vamos cair, vai naufragar. Aí ele chega e fala, pô, vocês têm a fé muito pequena, mano. Vocês não confiam em mim. Ele só falou assim, ó, Mar, aquieta-te, se acalma, né? Tanto que tem até aquela música daquele versículo. Quem é esse que até o vento e o mar te obedecem? Entendeu? Pega a visão, pô. Cola comigo, pô. Levanta a moral. Entendeu? Levanta a moral. O corpo que não vibra, eu esqueci que se arrasta. Tá ruim pra tu? Tá ruim pra mim também. No meio desse pagode, vamos trabalhar, irmão. Vamos trabalhar. Blinda tua mente, blinda tuas emoções. Vambora. Chama. Bora, rapaziada. 3h50 da tarde, né? E tô aqui na área de São Gonçalo City, hein? Aí, ó, R$122. Rodamos 112, né? Rodamos aí, ó, 60 km. R$2 o km, hein? Nas vacas magras, hein? Já falei pra vocês. Cola comigo. Vou mostrar aqui pra vocês. Ó, tava lá em Cambuinha, né? Tocou aquela corrida lá pra Cambuinhas. Aí bateu essa aqui, ó. Esse Comfort aqui. Pra Niterói mesmo, Santa Rosa. Depois peguei um Comfort lá mesmo, Niterói. Depois peguei outro Comfort aqui, ó. R$22, 10 km, 20 minutos. Tô aqui em São Gonçalo. Não tá tocando nada porque o X tá desligado, tá? Daqui a pouco eu ligo. Eu parei aqui pra falar com vocês rapidinho. Pra mostrar aí como é que tá o andamento dos trabalhos. Beleza, rapaziada? Tem que entender as estações, tá? Ser um motorista de aplicativo 2024 não tá fácil, não é para amadores, não é qualquer um que vai chegar e vai ganhar dinheiro. Muito pelo contrário, se não tiver uma mente forte, se não tiver uma estratégia de trabalho, não vai ganhar dinheiro, mano. Muito pelo contrário, vai se afundar se não tiver planejamento. Vocês veem aí, todo dia eu trago agora o meu custo operacional, né? Eu saio de casa já com R$240 negativo. Então, né? Pra poder ficar tranquilo. Então, somando aí no final do mês, se eu trabalhar 2 dias, daí 2 salários mínimos, trabalhando, assim, tranquilo, né? Agora, se pegar firme, a gente consegue tirar mais, mas tem que pegar firme. Eu tô procurando ter qualidade de vida, né? Enfim, atividade física, esse tipo de coisa. Não tá fácil, eu vou gravar um vídeo só pra falar sobre isso. Se ainda vale a pena trabalhar em 2024 como motorista de aplicativo, vou trazer todas essas questões. Beleza? Tocar qualquer coisa aí, eu trago e mostro pra vocês. Tamo junto. É, rapaziada, aí, ó. 16h14. E vim comer aquele disco voador em casa hoje, hein? Eu tinha acabado, não tinha dado tempo de almoçar. Pensei, já que tá dando fome, eu tô em São Gonçalo, vamos em casa almoçar, né, não, mozão? Obrigado, hein? Pegou de surpresa. Ainda bem tinha comido. Qual é, Jota? Dá o papo. Você é da tropa do tijolão, João Miguel? Você é um pangaré, você, rapaz. Vamos comer, né? E religar os aplicativos. Confesso que quando eu venho em casa, pô, dá mó preguiça, mano. Quero nem mais fazer 500, só 400, tá bom. Ah, não, Vitória. Aqui, ó. Caraca, pouco, deu aí. Tempo de comprar. Ah. Ai, ai, é, rapaziada, o que vocês estão achando? Cadê a próxima corrida, né? A minha próxima corrida aqui, né? É, hoje eu joguei a toalha, rapaziada, desisti, né? É, são quantos anos de casado, Thalia? A gente tem 12 anos de casado, mas 16 anos juntos. 16 de relacionamento, né? Eu tenho 34 anos. A gente começou, você começou com 19 anos comigo, né? 18. 18. Eu tinha quanto? 21, né? Não, 19. 19, é. Eu sou ruim de conta pra caramba, tropa. Então, o que, que eu quero falar pra vocês, rapaziada? Nesses 16 anos, ela me conhece mais do que eu me conheço. E eu conheço ela mais do que ela se conhece. Por que, que eu tô falando isso? Cara, eu tô arrastando corrente nesses últimos dias. Por quê? Tô carregando uma gripe aí, né? Então, como eu mesmo falo pra vocês, aqui no canal eu gosto pouco de mostrar minha vida pessoal, porque a vida pessoal, ela influencia diretamente na sua vida profissional. Então não tem como mostrar a realidade dos aplicativos sem não falar da minha vida pessoal. Por isso que é bom você ter uma vida familiar, emocional, espiritual, estruturada.
Eu não sou rico, graças... eu não sou rico, né? Não sou milionário. Mas, graças a Deus, a minha vida familiar, né, é muito próspera. Eu tenho uma esposa, eu tenho filhos. Claro que não é só isso, a gente tem que ganhar dinheiro. Mas hoje, infelizmente, a gente tem que ganhar dinheiro, né? Mas não é também só isso. Não, muito milionário aí não se matava. Lógico que o dinheiro ajuda pra caraca, né? Ajuda bastante. Você gosta de dinheiro, né? Eu sou como é que fala? Ela já tá metendo meu filho na boca, ó. Ela enfia tudo na boca. Eu sou capitalista. Então, rapaziada, o que que acontece? Tô arrastando gripe, ela falou comigo. Eu falei, o que que eu tô falando pra vocês já nos últimos vídeos? Falei, vou folgar domingo e na segunda que eu preciso descansar. Aproveitar que a gente tá em final de mês, né? E eu não lembro o último sábado que eu fiquei esse período assim, sem trabalhar. Período noturno que é muito bom. Mas ela falou comigo, cara, fica em casa, quando você não tá legal, não sai pra trabalhar, não insiste, né? É, segunda-feira eu tenho que pagar uma conta, mas dá pra pagar ela até meia-noite. Então, segunda-feira, o que eu folgaria hoje, na segunda, eu vou folgar hoje, ó, né? Da conseguir fazer uma pratinha, quando chegar em casa, né? Vou colocar ela na cadeirinha ali atrás, vamos botar o cinto bonitinho. Quando a gente chegar em casa... A gente vai calcular o nosso ganho, né? Hoje eu paguei para trabalhar, a verdade é essa. Mas, pelo menos, né? Tô com paz e segurança. E é um dia pelo outro, né? Vou descansar. Domingo também, né? Eu já falei que esse mês não pretendo não trabalhar domingo, depois do acidente que eu sofri, né? Eu vou separar esse dia pro senhor, apesar de eu saber que é o melhor dia para trabalhar. Se a Uber voltar a me dar o turbo, aquelas promoções de 300, 400... No final de semana, aí a gente pega sexta, sábado, domingo, né? É, eu combinei isso com você, né? Uhum. Aí a gente volta. Mas ela não tá dando promoção, não tá dando nada, eu não vou ficar fazendo corrida de R$1 km dia de domingo, né? Podendo fazer na segunda. Então eu vou tirar amanhã também a apresentação da Vitória, né, filha? Tá na igreja. Já ia também virado, né? Porque eu ia pegar a madrugada hoje. A imunidade ia baixar mais ainda. E segunda-feira ia ficar doente, na terça ia arrastar a corrente da mesma maneira. Entendeu? Então vou descansar. E é isso. No final do vídeo eu mostro pra vocês quanto que a gente fez. Já vou adiantando que eu paguei pra trabalhar hoje, mas tá bom. Papai do céu sabe tudo. O importante é ter saúde. Vamos pra casa, pra honra e glória do nosso Deus. Chegar em casa eu termino o nosso vídeo. Beleza, tropa? Dá tchau, Vitória! Tchau! Toda babada comendo fone. Tá comendo meu fone de ouvido, né? Só se ela fica quieta. Vamos lá, minha tropa. É, hoje eu paguei pra trabalhar, tá? Vamos pro nosso resultado final aí, rapidamente. R$112 na Uber, né? Nada na 99. Rodamos aí 70 km com uma média de 10 km por litro. Não é tá, não. Então vamos lá. 69,6 dividido por 10. Gastamos 6 litros, né? Vezes 4. Gastamos aí R$27, né? Pra trabalhar hoje. Então vamos lá. 27. Não, vamos lá. Vamos fazer a conta certa. 112 menos 27. Ah, lucrei R$85. Não. Hoje eu só consegui pagar a prestação do carro, que é 87. Ainda fiquei devendo R$2. Menos 20 da nossa aposentadoria. Menos 5 do... Menos 5 do nosso IPVA, menos 30 da manutenção, menos 14 da proteção veicular. Totalizamos aí, ó, menos R$71, né? Então hoje a gente pagou para trabalhar, tá? Sempre quando eu tiro o carro da garagem, ligo o carro, saio para trabalhar. Então hoje a gente pagou para trabalhar. Mas a gente entra naquela parada, são 22 dias de trabalho no mês, né? Eu ainda tô no cronograma, tá? Ainda tô no cronograma legal. E com certeza no final do mês a gente sempre consegue. É planejamento, tá? Pra mim vir aqui mostrar isso aqui pra você, tintim por tintim, é porque a gente já tem autoridade no assunto, tá? Eu não ia ficar falando besteira aqui não, tá? Então no dia de lá, paguei pra trabalhar. Pô, mas no dia de ontem foi 500, não foi 400 a meta. Então um compensa no outro, entendeu? E na segunda-feira que eu iria folgar, eu vou me macetar 4 horas da manhã, estourar, tentar se recuperar dessa gripe aqui. Comprei remédio, enfim.
descansar sábado e domingo. Beleza, rapaziada? É muito importante, se você tá gostando do conteúdo desse canal, deixa o like, se inscreve, tá? Tamo junto sempre, tá? Muito gratificante. É, comenta aí, bota nos comentários se você tá gostando do conteúdo ou não. Vou estar respondendo todo mundo na medida do possível. Foguete não dá ré, sem luta não há vitória. Chama. É isso aí, minha tropa, pega a visão. Se você gostou desse vídeo, achou o conteúdo legal, pô, dá o likezinho e se inscreve aí no canal, pô. Dá essa moral aí pro Miguelzinho, nunca te pedi nada. Tamo junto, minha tropa. Foguete não dá ré, sem luta não há vitória, hein. Chama.